Olá pessoal, sou Marcelo Martinez, sejam muito bem-vindos ao canal. Hoje eu estou aqui com uma torre de saída com acionamento simples da Deca. Eu mostrei no vídeo anterior com dois acionamentos e agora esse de um acionamento só. E essa torre é uma torre universal. Isso quer dizer que você pode colocar essa torre em qualquer marca de caixa acoplada. Cepa, Selite, Gaza, Ideal Standard Antiga, qualquer marca você pode colocar. E eu vou mostrar para vocês por que ela é universal, por que você pode colocar em qualquer marca. Às vezes até uma fábrica mais simples que você tem, que você melhora a qualidade do mecanismo. Vamos lá? Essa aqui é a torre de saída de acionamento simples Hidramax para caixa acoplada. Eu mostrei no vídeo anterior a torre de duplo acionamento. Essa aqui é um acionamento só. Ela vem com esse botão que você vai substituir o botão que tem na caixa e você coloca esse aqui. Então já vem com esse botão. Aqui você vai colocar por cima da caixa e essa parte aqui vem por baixo. O esquio aqui já travou. Ela vem também, normalmente quando você substitui o reparo da caixa, essa bolsa de vedação, ela às vezes resseca, deforma, na hora de colocar novamente pode dar vazamento. Então já vem essa nova para você substituir. E o parafuso também vem com essa borrachinha aqui, vem um parafuso novo, que pode acontecer de tirar e depois não dar vedação. A borracha também está ressecada, está com algum problema. Então aqui o parafuso, você tirando a caixa, essa parte de borracha vai ficar sempre por cima. Aqui vai pegar por dentro da caixa e essa porca vai pegar por baixo para fixar a caixa no vaso. Aqui também vem com a borracha que você vai colocar essa parte por dentro da caixa e aqui você vai dar o aperto por baixo também. Essa borracha sempre por cima para poder dar a vedação para não deixar vazar a água. Depois de instalado essa parte, essa bolsa vai encaixar aqui assim, que vai estar entre a caixa acoplada e o vaso. Então esse aqui vai encostar no vaso e vai encaixar aqui, ó, para dar a vedação. Ó. Encaixei aqui, só que essa parte vai aparecer por baixo da caixa acoplada. E aí vai assentar a caixa no vaso e aí vai vir com os parafusos e dar o aperto. Toda torre universal, tanto de entrada quanto de saída, tem uma regulagem na altura, porque cada caixa acoplada tem uma altura diferente. Então essa daqui não tem trava, não tem nada, é só suspender aqui, ó, e regular a altura de acordo com a caixa. Aí você ajusta aqui e ajusta a boia da torre de entrada. E você vai colocar na altura correta de acordo com sua caixa. Aqui vem a correntinha, que é para encaixar no botão acionador. Aqui, ó, tem três regulagens. Dependendo da altura da caixa, você vai colocar na de baixo ou na de cima. Aqui, conforme vai apertar, ó, isso levanta, essa alavanca levanta e aciona aqui, ó, o obturador vai levantar. O obturador é essa peça aqui, que de vez em quando também resseca e às vezes você tem que trocar. Essa borracha às vezes resseca e deforma. Então muitas das vezes quando dá vazamento aqui, por dentro da caixa, às vezes você não precisa nem trocar a peça inteira. Você só solta aqui, ó. Solta aqui. É fácil, é só encaixado. E compra só esse obturador, que aí vai resolver o problema do vazamento. Aqui tem uma borracha
Isso aqui que veda. Então, com o tempo, ela pode ressecar também e cria umas ondulações, fica deformada, e é aí que vai dar o vazamento. Enquanto ela está novinha, vai vedar sempre bem. Ela encosta aqui, nessa parte aqui, e faz a vedação. Só isso aqui você já resolve. E ela serve para qualquer marca de caixa acoplada. Espera sempre, depois que fizer a instalação, a caixa encher para você fazer a regulagem da água. Porque se você deixar muito baixo e o nível de água subir, a água vai escorrer pelo ladrão e vai vazar direto, vai jogar água fora. Então, sempre regulando essa altura da torre de saída com o nível de água. Se tiver muito alto, você pode diminuir a boia e descer mais. E tem aquela mangueirinha que sai da torre de entrada, tem que ficar aqui dentro, que ela joga água aqui dentro. É o repositor de selo hídrico. Selo hídrico é aquela quantidade de água que fica dentro do vaso para evitar que passem os gases do esgoto e dê mau cheiro dentro do banheiro. Então, sempre aquela mangueirinha tem que ficar aqui dentro, que conforme você dá a descarga e ela começa a encher a caixa, a mangueirinha joga água aqui dentro para nivelar a água dentro do vaso. Então é muito importante que coloque aquela mangueira aqui. Obrigado por assistir mais um vídeo. Se inscreva para participar do canal, deixe seu comentário, deixe seu like. Quando você faz isso, ajuda a divulgar o canal, a divulgar o vídeo e ajudar outras pessoas. Ative o sininho para receber notificação dos próximos vídeos. Se você tem a torre de um acionamento só e quer colocar para dois, dá uma olhada no outro vídeo que eu fiz mostrando a torre universal com dois acionamentos.